Acho que eu fiz a decisão certa. Porque olha, mais um pouco ela ia sofrer as consequências aqui, mano. Não, você conseguiria salvar. Apareceu a opção. Não apareceu a opção, você não ia conseguir salvar, meu filho. É assim que o videogame funciona. Não foi a decisão mais fácil, mas foi a que eu achei mais digna, né? Bora salvar. Ih, vai ter chefão aqui. Uma cara de boss sem precedentes. What the fuck is that shit? Está na cara que é bilada a cena. É bilada. Vou fazer alguma coisa aqui? O que é isso aqui? Um globo. Investigue. Ih, meu Deus, é um puzzle. What the heck? O que é isso aqui? O homem que inventou não quer, o homem que comprou não pode usar, o homem que usou não sabe. Cara, essa aqui é mais velha. Mas é isso? É tipo charadinha? Deixa eu ver aqui. Meu, caixão aqui, ó. Essa aqui é mais velha que não sei o que, mano. Vamos ver qual que é a charada aqui. O que o homem ama mais do que a sua vida? O que teme mais do que a morte é ser imortal. O que um homem pobre tem, um rico adquire. Todos os homens satisfeitos desejam mais. Mano, isso aqui é um paradoxo, não é? Qual que é? Tem a palavra certa? É tipo pleonasmo, essa é a palavra. Tipo, tem um poema de Camões que é mais ou menos assim, cara. Sobre o amor. É o quê? É o contentamento, descontente. É aquilo que se toca e não se sente, sabe? Tempo, amor, dinheiro e uma coisa que eu não sei o que, que é, que representa, e o nada. Ah, o que mais se encaixa aqui é um nada. Será que é um nada? Eu estou do lado do homem santo.
Os monarcas temem minha ira, nada pode se mover como eu posso, sempre no caminho tortuoso. Não, isso para mim não faz o menor sentido. Ah, não, agora faz sentido. É peça de xadrez. Pera aí, se é do lado do homem santo, seria o bispo. Então pode ser um peão. Pode ser o cavalo. E pode ser. A torre não é. A torre fica na. Não, pior que pode ser a torre também. Mas desses, o que mais anda de frente é o cavalo mesmo. Que anda em L. Ou seja, ninguém anda como ele. Deve ser isso. O nada. Caixão. Cavalo. Se isso tem alguma coisa. Oh shit! É isso mesmo? Era pra ser isso? Ou não? Se eu tô vivo, eu acho que eu tô vivo. É, eu acho que é isso mesmo. Deixa eu ver. Nada, nada. Não aconteceu nada diferente aqui. É só cair aqui mesmo. Beleza, temos companhia. Temos um safe, o que é sempre bem-vindo. Nada. Opa. Fechado. Oh! Pera aí, calma, calma. Foca, não tem? É só essa porta mesmo. Vamos lá, pega minha cola aí, fião. God, where the hell are we? I don't know, Wheeler, but we have to keep moving. Se acontecer alguma merda, começa, já prepara o revolvão aí que. Eu que não quero gastar meus tiros. Vendo um escrito lá no fundinho. Jesus Christ! É, companhia, tava demorando. Tava demorando. Nossa, nossa! Boa, parceiro! Olha! Vai, isso! Boa, boa! Olha! Caraca, mano! Vai, vai! Continua atirando, filho! Isso, isso! Eu tô segurando aqui, ó! Porra, tô apanhando pra falar a verdade, né? Cacete, parceiro. Na moralzinha. Vamos andar mais no recreio. A gente precisa andar mais. Olha isso, ó. Caraca, velho. É, cara. A gente precisa andar mais junto no recreio, cara. Eu e você no recreio. BFF. Brotherzera. Te pago o lanche. E já era. Pava ter um. Boss fight agora, você manda o cara e travou de novo, o que já é normal. Eita porra, na moralzeira, da última vez que eu abri uma porta dessa foi no mínimo tenso. Judge Holloway. Alex, quick, you
You get her loose before they start pumping the gas. I'll shut off the valves. Yeah. Al, thank God. How did you find me? We don't have time to talk. I've got to get you out of here. What is that? Where did you get that? It's Elle's. Elle? Where is she? Is she okay? I don't know. I'll find her, though. I promise. She said she took this from you. So I guess you should have it back. This isn't mine. It belonged to Nora. Nora? They turn on the gas! Tá bom, pera, calma. Eu vou de faca. Porque a faca, você sabe, né? Ela é rápida, corte rápido. É a arma perfeita para o combate. Olé! Ai! Acertou. Caraca, mano. É um chefão pior que o outro. Um chefão mais escroto que o outro, mano. Olha, esse é literalmente a centopeia humana. Ai! Olé! What the fuck? What a fuck? É isso? Não pode ser. Será que eu fui tão ninja? Será que era pra fazer isso desde o princípio? Eu já papum? É isso mesmo, é, cara. Foi tudo. Caraca, mano. Ou esse boss é um lixão mesmo? Ou eu fui muito cagão agora, mano. Como eu sei que o moleque vai fugir, então a gente dá uma olhada em volta primeiro. Vamos dar aquela verificada básica. Opa, aí ó, por exemplo, isso aqui ó, isso aqui que a gente tá. Que merda, hein? Eu tô no máximo. Tá, vou carregar aqui. O primeiro monstro que eu encontrar já dá uns pipocos. Não sei porque você insiste em chamar o seu irmão, bro. Você sabe que ele vai cagar na sua cabeça? Já virou rotina já. Ih, caramba. Tô ouvindo, hein? Olha aqui, ó. Vamos. Ok. Continua assim. Beleza. Deve ter mais. Deixa eu ir até o final. Quem sabe aparece mais algum desse. Aí eu gasto mais um pouquinho de tiro. Aí sim a gente vai lá e complementa. Aqui tem que ser mão de vaca mesmo, cara.
cada centavozinho de munição tem que economizar. Nadia, como sempre, né? Tipo esse aqui, ó. Vamos lá. Vamos, filho, vamos. Obrigado. Go, go, go. Prontinho. Bora lá. Mais nada. É a igreja? Parece a igreja. E... esse nome cheira bem. Eita, mano. Vamos lá. Opa, aí sim, hein? Cara, eu já praticamente me recuperei, cara. Ó, cheio da vida. Munição, agora tô... meio já restabelecido. Vamos lá, sobrou esse aqui. É um belo design. Me pergunto, como soava quando era tocado? Espere algo aqui, isso parece um mandado passar em outro lugar. Você tem o símbolo da adaga. Use-se a adaga. Ah, tá. Agora sim tá aberto. Vamos lá. Vem, vai pra dentro. Olé. Você já tá manjadinho, ó. O problema é que ele distancia. E quando distancia, mano, aí é complicado. Aí, ó, essa distanciada, você vai dar a facada, vai seco, fica vulnerável. Ai, não. Por que você parou a sequência, fião? Uia, pera. Vou usar um desse pra ficar mais fortinho. Ah, travadinha básica. Travadinha nossa cada dia. Vamos ver como é que esse machadão aqui se sai. Prong. Aí, agora que já encosta no canto aqui, ó, pronto. Na verdade, eu nem consegui ver realmente o quão machadão é fudidão. Se é que é, né? Ué, abriu aqui, mas aqui tá, ainda tá fechado. Vou colocar alguma coisa aqui. Isso aqui. Opa! Puta, minha irmã, eu vou ter que gastar. Cara, chegamos ao cúmulo de eu ter que ser obrigado a gastar munição de tiro. Não tem nada pra usar aqui. Esse negócio de ter limite pra carregar munição é uma coisa bem feia, eu diria, cara. Onde se viu, mano? Os caras tá enfrentando os demônios. A capeta, não, tô de boa, não preciso de mais não. Capaz mesmo. Tem aqueles bichinhos aqui, ó. Tô ouvindo barulho. Onde é que tá? Pareça! Tá, fuck, de onde tá vindo isso, velho? Será que tá vendo aqui de dentro aqui, mano? Ok. Será que se eu abrir aqui que os bichos vão sair? É, eu acho que é isso mesmo. Tá fazendo barulho, o raio tá fazendo barulho, meio... tá ficando por isso mesmo? Vamos lá. Ah, tá querendo fazer um surprise, motherfucker, pra cima de mim? Pra cima de... ô, oh, sua bosta, sai. Não, sai. Oh, meu Deus. Puta merda, tem dois grudados em mim. Sai.
capir. Pedra do cálice. E ficou por isso mesmo. É a pedra do cálice. Não é nada. Ainda tô ouvindo lá no fundinho. Que é isso aqui? Ah, claro. Ó, esses insetos de novo, cara. Mas eles estão procurando. Vão achar. Opa. Vida nunca é demais. Vela apagada. Provavelmente é pra pular do outro lado. É isso mesmo? Acabou? Nada. Examinar. Oxi. Falar. Forgive me, Father, for I have sinned. It has been 4 years since my last confession. I don't blame you for ignoring me, Father. I'm not even sure you can help me. I'm lost. I'm so deep beyond the reach of my faith, and I'm sinking further away. What could you have done that was so terrible? I took my role as a father, and I turned it into a daily chore. Fed him, cleaned him, put him to bed. I treated the dog with more respect. And when I was given a second son, the first might as well have been a stranger sleeping in our house. Feel that you could start loving your son at any time. I do love my son, Father. I love both my sons. But I had to make a choice. And the only way to live with that was to make sure my son never loved me. I had to make sure that he would never feel joy or compassion. All the things that make life worth living. You must understand, I was only trying to make things easier for him. And for me. And for this selfishness, ask forgiveness. If you truly want forgiveness, then you already have it. Thank you, Father. And now I have something for you, Father. I don't need anything from you. What? Interesting. Soou pra mim como o pai dele. Eu não sei vocês. Olá. Três. Eu tô ouvindo, ó. Tá aqui, ó. Cara, ainda vai ter algum plot twist muito sinistrão. Por que esse negócio da pessoa ser sequestrada e ter rádiozinho pra chamar ajuda toda hora? Não sei, cara. Tô achando que é uma grande conspiração. Eu... Aí sim, hein? Fechado. How convenient. Esse barulho tá vendo aonde? É dali, não é não? Ó, tem munição desse lado. Ué, por que não quer abrir? Será que é um puzzle? Mais um puzzle? Oh my god. Jesus, será que... Vamos ver, vamos olhar. Se não for, tô ferrado. E eu tô ferrado. Ah, não. Ah, cocô, cocôzinho. Ah, vai se ferrar. Se ferrar, eita, calma, calma. Oh Mike, sai do meu braço, obrigado.
Tá, não é esse aqui, então deve ser esse aqui. Se não for, aí. O outro eu não vou nem tentar. Outra porra! Outra porra, literalmente. Vem cá, vai. Vamos ver o poder do machadão. Ô, velho! Nice! Deu certo ainda no final das contas, velho. Passou seco o segundo golpe, mano. Passou. Não, preciso ir pra trás, é pra desviar pro lado. Brão! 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 Caramba, o segundo golpe tá sempre passando tanto, cara. Não! Caraca! Olé! Alá, cara! Uai! Puta merda, mano! Ah, bacana! Maravilha, hein? Mais munição que eu tenho que arrumar. Desculpa pra gastar. Depois eu vejo onde é que eu vou gastar essa munição. Que é isso aqui? Ah, que delícia, cara. Porra, tava aqui o tempo todo essa bosta, mano. Tô vasculhando essa merda. Eu tava na minha frente essa merda, eu não vi. Eita! O que pode ser melhor que um bicho escroto desse? Dois deles. Ah, será que se eu der tiro pega no, os dois? Espalha? Ah, mano. Vai! Cara, jogando da 12, você dá um tiro. Ah, bom. Isso. Puta, outra coisa também, cara. Quando você aperta pra carregar, enquanto ele tá mirando, ele carrega mirando, mano. Ele não vai carregando e andando! Ai, cacei, vai! Carrega! Dó! Eu tô cheio da vida mesmo! Caguei! Eu vou pra cima com um machado! Ah, meu carro até que tá aguentando bem as porradas! Acho que eu usei bastante paradinho pra ficar forte. O cara ainda tá aguentando bem as porradas até. Ai, pronto. Aleluia, amém, aleluia, amém. Eita, pô, é o pai do cara, mano. Foi a mãe, agora o pai. Ixi, Maria. Doing here? I'm here to save Joshua. Joshua, you can't save him. You need to get out of here. Stop giving me orders, Dad. You have no idea what I'm capable of. You hate me. It's okay. I don't blame you. Long time ago. I never meant to hurt you, son. I had to make a choice. And now I'm paying for it. We all are. After all I've done, you still wear my old dog tags.
talking about? These are mine. I'm a soldier, just like you wanted. Alex, you've been in the hospital. I know. I was wounded in battle. No. A mental hospital. You've been there ever since the accident. No. That's not true. I'm a soldier. I protect people. We had to take you there. After that night. After I gave your brother this. What is this thing? What did you do? Where's Joshua? Segundo, eu achei que ia enfrentar o Parm fucking Head. É. Restos do papai. Fez um pequeno estrago aí, hein? Tem mais nada? Acabou? É isso? Era isso? Meu Deus do céu, tem que descer. Esse negócio de descer, não sei não, hein? Pô, foi daqui que eu... Pyramid Head entrou, mano. Eu não sei se isso aqui é um bom negócio. Só tô... Ô, Alex. Só se prepara. What the fuck? Ué, não passa aqui? Será? Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Ué. Eu vou trocar de roupa? Aí, caramba, será que... Agora é ritmo, a gente se disfarça de membro da ordem, se infiltra e mata? It's not a bad idea, after all. Fixing